Cheirinho de café fresquinho lá, esse cheirinho de campo. Hoje é Fagabude em roça. Vamos andar de charrete, vamos andar de quadriciclo e não vim de botina. Hoje eu sou um cowboy mais moderno. Beleza pura? Com as imagens da Vicky aí. Vai, aê, aê. Cabrunco, sou. Aê. Vai devagar, Jairia!